Gente, amendoim se atirou. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu quebrei meu celular. Eu tô desesperado, por favor. Alguém me ajuda. Eu preciso ir embora daqui. Ele atirou nele mesmo. Não tô conseguindo receber notícia porque eu quebrei meu celular. Gente, por favor, tô muito preocupada. Ele tá muito mal. Eu não sei se ele tá vivo. Meu Deus, por favor, tomara que ele esteja vivo. Gente, eu tô muito mal. Preciso ir embora daqui de Fortaleza agora. Meu Deus do céu. Gente, é verdade, eu não tô brincando. Eu só preciso ir embora, por favor. Eu preciso muito pra Salvador. Tô muito mal. Por favor, alguém me ajude pra Salvador. Gente, não tem nem como eu posso estar assustado de rir agora. Só passando pra dar um parecer aqui. Estamos aqui fazendo um provador no Miguel, entendeu? Com as roupas novas dele. Fica em pé. Fica em pé pra mamãe ver o seu look. Ai, que lindo. Que lindo, cara. Enfim. Você não gostou desse? Esse aqui também é um conjuntinho, cara. Ele falou que não gostou desse. Não gostou, né? Não? Esse aqui é lindo também. Esse aqui é vibes. É chique. Mostra esse pra galera. Ai! Você tem que levantar pra mostrar. Levante. Levante. Levante, vem cá. Nossa, cara, você tá muito... Ah, assim fica difícil. Galera, eu vou fazer aqui a minha boa de hoje. Vou jogar na Blaze, que vocês já sabem que é a maior, a melhor e a mais segura plataforma de apostas do Brasil. Eu sempre jogo pra vocês, é bem facinho, sempre mostro aqui também, né? E é bom que você fatura e se diverte ao mesmo tempo. Lembrando que é pra maiores de 18 anos e que tem que jogar com responsabilidade. O que foi, Sandra de Sá, que você colocou tranças gigantes? É a Rapunzel, vai até o pé. Ela sempre me surpreende, a Sandra de Sá. Tá com óculos do Carlinhos? Tá com óculos do Carlinhos, hein? Tão estilosa, menina. Você não tem ainda, eu tenho. É, não tenho mesmo, que eu vim comprar e esgotou. Vamos ver opções pro meu look do aniversário da Deolane. Sandra de Sá veio aqui trazer, não, entendeu? Vai sem spoiler. Não, o dress code é... Sabe a cor, é branco ou dourado, né? Mas vamos provar. Vamos no salão com a mamãe. Ele não larga essa lancheira. Ó, pega. Ele não larga a lancheira, gente. Ele tem que levar a lancheira. Gente, pelo tom da pele, mega branco. Vocês já conseguem ter um palpite do que eu tô fazendo? Ai, gente, loura maravilhosa, viu? E aí, a gente tá fazendo uma pele bem branca. Vamos ver se vocês chutam.